espero que esteja tudo ótimo. Comigo tá tudo bem. Como vocês podem ver, eu tô na praia, gente. Eu tô em Paraty, no Rio de Janeiro. Eu nunca imaginaria conhecer Paraty. Mas sim, eu tô em Paraty e tá esse solzão. Olha isso. É, eu não sei o nome da praia, se eu não me engano é a Praia do Perequê. Se eu estiver falando errado, eu vou colocar aí na edição. Vou tentar mostrar um pouco pra vocês. Espero que vocês gostem do vlog de hoje. Já deixa o meu like, se inscreve aqui no meu canal e vamos lá. Vamos curtir esse dia de sol lindo comigo. Meninas e meninos, então, nós saímos lá de Paraty, daquela praia do Perequê. Nós não gostamos muito, tá? Não era uma praia muito que a gente estava procurando. Então viemos pra Ilha Bela. Nesse momento nós estamos aqui na Praia Grande, ó. É bem movimentada, é lotado, o sol continua bastante. São 4 horas da tarde. Então, tá bem gostoso de curtir o dia. A gente ainda nem almoçou. A gente trouxe alguns lanchinhos na caixa de isopor, suco, chazinho gelado, água, fruta. Então a gente tá se virando, né? Pra deixar pra almoçar, acho que só mais tarde. Então vamos continuar curtindo esse paraíso. Olá. Oi meninas! Então, como vocês puderam acompanhar aí, nós já estamos em outra praia. É, nós decidimos sair lá de Paraty, porque é aquela praia chamada Praia do Perequê. Não nos alegrou muito, era uma praia que não tinha uma água muito legal. Ela não era suja, mas era uma água meio que preta, sabe? Então nós decidimos vir pra cá, pra Angra dos Reis. E nós estamos na Praia Grande, que é uma praia que oferece cultura, né? Então tem, vocês podem ver, tem restaurante, tem até passeios de barcos, essas coisas. A gente só não vai fazer porque já são quase 4:30 da tarde e ele volta às 6 horas da tarde. Então nós iríamos ainda almoçar, então nem ia dar tempo. Então a gente vai ficar por aqui mesmo, o tempo tá bem, bem calor, super calor. Tá lotado, meninas, hoje é feriado, né? Tá super cheio. É, nós pedimos agora almoço, vai demorar no mínimo 40 minutos. Então é isso aí, enquanto isso eu vou lá no mar e vou levar vocês comigo. Vamos lá! Meninas, então agora eu vou filmar pra vocês um pouco da praia. Tá armando o maior forró aqui atrás, não sei se vocês estão vendo. O sol sumiu de repente, mas enfim. A praia tá lotada, tá até difícil de ficar falando, sabe, por conta do barulho. Mas enfim, aqui é a Praia Grande, é daqui que saem os barcos pra fazer passeios de taxi boat, pra ir pras outras ilhas. Ilha do Dentista e outras... Aí, tá, meninas? Mas também no centro daqui de Angra tem um cais, um ferryboat, onde saem embarcações, escunas, essas coisas, tá bom? Agora eu vou filmar um pouco da praia pra vocês verem. A água é muito limpinha, a areia é bem branquinha, é muito gostoso, gente. Apesar de lotado, tá muito bom, sabe? Tá valendo.
chegou, então aqui tem franguinho com batata frita e arroz. R$70, meninas. Tô deixando meu fígado aqui, mas enfim, lazer, né? Vamos comer. Então, meninas, terminamos de almoçar e na verdade eu já tava lá no mar, tipo, horas. Porque é muito gostoso, gente. O tempo tá muito delícia. Hora fica nublado e hora volta o sol, mas tá aquele calorão e o pessoal não sai da praia. Eu acho que já tá perto de 7 horas da noite e o pessoal não sai da praia. Então, vamos voltar lá pra água pra aproveitar, porque eu adoro o mar. Aqui no Rio são bem mais baratas. Aí em Maceió você paga 13, 15 reais em uma. Claro que é em resort, essas coisas. Reais. Nós pagamos aqui 9 reais. Duas de maracujá, uma sensação e uma kiwi. Então vamos tomar pra gente partir pra casa.